tranquilo, nada, mano. Hoje no passeio viemos aqui no Anjo da Moto com um grupo da N-Max, scooter sem mimimi, Moto Solidariedade e PMG. Hoje nós juntamos aqui a parte de higiene para doação. Galera, tá de parabéns. Valeu mesmo, galera. Tira outra que eu pisquei. Acabei de chegar do rancho das motos, onde é mais ou menos 115 km aqui de São Paulo. Espero que vocês tenham curtido. Deixe seu like, compartilhe, deixe seus comentários. E até a próxima. Fui!